Angeloi, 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 Angeloi. Lux, luz, luz, céu e a terra, céu e coração, um angelos, angelos, ansiosa por adoração, para sobre nós derramar a sua bênção. Angelos, Anamaté, Deus, Deus. Anjos da guarda, anjos de Portugal, arcanjos. Se amor, se dia de São João, fogo do amor divino, deixa sobre nós. Amém. Em nós, o corpo espiritual resplendor, Om Santé, Spiritus, Amém, Om.